Na passarela, digo, no palco, Alexandre o Pato. Claro que eu lembro a grana investida aqui, mas é assim o mundo do futebol. Treinei bastante o pênalti, mas o Dida como o sonho acabou. Não, não chores mais, nada não chore não, pobre Doutor Osmar. Animatone, Insight e anima a galera.